E fala, galerinha do YouTube, Moisés 127, galera. Hoje eu estou aqui gravando pra vocês uma menina aqui, que ela é da escola, e eu vou trollar ela. Galera, ela já tá me ligando. E eu vou trollar ela. Vamos lá. Tawane? Oi. Tawane? Oi. Eu tenho uma coisa pra te dizer que eu tenho um pouquinho de vergonha. Fala. Eu sei que na escola, né, nós ficar brigando um pouquinho e tal. Então, né, eu quero... Ah, você já sabe. O quê? Eu tô com vergonha, tô suando. Fala. Eu não tenho coragem de falar isso. Fala. Sério, eu não tenho. Contar um, dois, três e fala, meu Deus. Peraí, vou mandar por mensagem. Não, fala agora. Ó, galera, ela já acreditou um pouquinho. Já deixei ela... o que é? Vou adicionar ela aqui, tá? Tá, agora, né? Vou falar com ela, galera. Tá. Ó, ela... Tá. Ó, tá assim, começando assim, galera, ó. Aí, vamos ver. Oi, fala. Eu tava pensando bem. Nossa, galera, é porque minha mão é gorda. Pensando... Nossa! Pensando uma coisa. Quer namorar comigo? Ó, galera, ó. Aquele negócio assim, ó. Deixa eu mandar essa carinha aqui, ó. Ela vai conversar sério, ó. Sinto uma coisa dentro de você. Ó. Ó, galera, ó. Vamos ver. Ó, já liguei pra ela. Meu Deus do céu. Ela tem que aceitar, galera. Ela tem que. Porque... Manda ela responder. Tipo... Fala. Ó, ela tá digitando, galera. Tá digitando. Vai. A internet dela. Não. Ai, galera. Fala logo. Ó, fala assim. Nossa. Ó, ela tá me ligando, galera. Vou atender. Tawane? Oi. Tawane? Oi. Deixa que eu te ligo, peraí. Não, me fala agora o que você quer falar. Deixa que eu te ligo. Ela é muito boa, ela tá gastando os créditos dela. Ó, galera, ó, vai. Galera, vou pôr aqui no Viva Voz. Também, tirou.
Tawane, O quê? deixa eu te ligar, por favor. Não, eu não consigo falar pelo WhatsApp, pela ligação. Mas não é por vídeo. Ah, mas fala agora, o que você quer? Eu já falei ali pelas mensagens. Fala agora. Volta, Mel. Tu quer namorar comigo? Ai, seu louco, o quê? Tá chapando, bebeu? É, vamos, Mel. Por Vamos, favor. Mel. Não vou aceitar. Amanhã é que fala a resposta. Por favor, fala. Mel, desce, Mel. Fala, sabe por quê? Ah. Porque eu tô gravando, é trollagem. Vamos, Mel. Ô, Tawane, Ah. é trollagem, eu tô gravando. Gravando o quê? Gravando um vídeo. Mas é sério que você falou isso pra mim? Quê? É sério que você quer que eu dou uma resposta sobre isso? Vamos, Mel. Meu Deus do céu. Mel, vamos. Você acreditou, Tawane? Não. Acreditei. Ah, sabia. Por que você falou isso, mãe, gente? Tá louco? É mata do coração? Tawane, manda um tchau pro vídeo. Quê? Manda um tchau pro vídeo. Como assim, que é o vídeo? Eu tô gravando. Gravando o quê? Galera, ela é louca. Esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixa o like, compartilha com seus Tchau, amigos gente. e Tchau. falou!